sky, so very high, just like a dragonfly. I fly above the trees, over the seas, in all degrees, to anywhere I please. Oh, I want to get away, I wanna fly away. Yeah, yeah, yeah. I want to get away, I wanna fly away. Para você ligado comigo no Sintonia 14 TV Araucária, nós estamos hoje na mais nova loja da Parada do Jeans. Loja 1 na Rua Guaíra. E agora, loja 2 aqui na Praça de Alimentação do Superpão. Compre mais junto comigo a Lu, ela que você sempre quando chegar aqui vai encontrar ela. Ela e a Sandra que vai falar daqui a pouquinho junto com a gente. Agora, Lu, fala pra mim como que foi. A loja já inaugurou, sucesso total e é só o pessoal vir agora e conhecer, né? Então, convido a todos para vir conhecer a nova loja que inaugurou na sexta-feira, dia 10. É o horário de atendimento das 11 horas até as 8 horas da noite, né? Convido a todos. Fica aqui na Praça de Alimentação do Superpão, compre mais aqui em cima. Então, convido a todos novamente para prestigiar essa nova loja com muito jeans. A partir de R$ 49,99 até R$ 99,99. E tem também as blusinhas de fio a partir de R$ 39,99 até R$ 79,99, Severino. Então, toda a linha masculina e feminina o pessoal vai poder encontrar aqui. Daqui a pouquinho a Sandra fala com a gente para falar da parte masculina da loja também. E as condições de pagamento, Lu? Então, a condição de pagamento é à vista ou em 4 vezes nos cartões sem juros. É fácil demais para você comprar aqui na Parada do Jeans. Então, você que vem até o Superpão Compre Mais, você é o nosso convidado para conhecer a Parada do Jeans. Horário de atendimento? Das 11 horas até as 8 horas da noite. Então, estamos esperando você aqui na Parada do Jeans, agora na, anexo à Praça de Alimentação do Superpão Compre Mais. Eu já volto trazendo a Sandra junto com a gente agora para falar sobre a parte masculina aqui da loja. Agora nós estamos aqui ao meu lado com a Sandra, ela que vai falar para a gente que, sobre a grande variedade de marcas, Sandra, que a Parada do Jeans traz para os novos clientes, para os já clientes, né, que ainda não conhecem a loja, né? Então, Severino, nós trabalhamos com várias marcas. Nós temos marcas como a Denúncia, que custa R$ 99,99, temos a Caiaque, que custa R$ 59,99, Pura Raça, que custa R$ 69,99, temos também a Esquadrão X, que custa R$ 69,99, e também a gente tem bastante variedade de marcas de blusa de fio, que custam todas R$ 69,99. Essa blusa de fio que eu estou usando aqui, que é da Parada do Jeans, aqui custa quanto, Sandra? R$ 69,99. Dá para fazer até 4 vezes nos cartões sem juros. Olha só, gente, que roupa bonita, para você ficar top, como diz a moçada, top da balada. Você paga um preço bem acessível, roupa de marca pelo melhor preço, né, Sandra? Isso mesmo, o melhor preço da cidade. E olha só, o pessoal pode fazer em 4 vezes nos cartões, é isso? 4 vezes sem juros, em todos os cartões. A gente aceita o Senf também, e todos os cartões Cielo e da Rede Master. Estava vendo que você tem uma grande variedade também de camisetas aqui, né? Isso, todas R$ 39,99, qualquer modelo. Olha só, qualquer modelo de camiseta, lindas as camisetas, né? Todas R$ 39,99. R$ 39,99. Também dá para fazer 4 vezes nos cartões sem juros. Então, o lugar certo agora, a sua parada é Parada do Jeans. São duas lojas, loja 1 na Rua Guaíra. Quem está atendendo lá na loja 1? Hoje está atendendo o Lucas, lá na loja da Guaíra. E você com a Lu vão ser encontradas aqui? Todos os dias, de domingo a domingo.
De domingo a domingo, a loja 2, Parado Jeans, aqui anexo à Praça de Alimentação do Super Pão Compre Mais. Tá aqui a Sandra, eu conversei com a Lu também. E é claro, esse é o endereço certo. É a sua parada, é a parada do jeans. Yeah.